Salve, salve galera, seja bem-vindo ao nosso canal Crazycalm Games. Quem não é inscrito, puder se inscrever e deixar aquele joinha, muito obrigado. Hoje vamos estar trazendo para vocês mais um super jogo entre Ceará e Fortaleza pela final do campeonato cearense. Obrigado, nossos amigos e amigas, obrigado, nossos patrocinadores. Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. A bola está em jogo. Chegou bem, recuperou a bola. Abriu ali pela direita. Afastou o perigo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Vinícius. Charles. Jogou na frente para ver o que dá. Recuperou a bola de novo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Vai tentar entrar na área. Recebe Paulista. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Desarmou o adversário e saiu com ela. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Charles. Jogou a bola lá pra frente. Paulista. Vinícius. Fez o lançamento para frente. Ele mandou a bola para frente. Recebeu o passe. Paulista. A batida. A chance foi legal. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Chegou na marcação e recuperou a bola. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Luiz Otávio. Meteu em direção à linha de fundo. Eles já recuperaram a bola de novo. Lá vem a bola. Agora a bola é dele. Deu um chutão pra frente. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida está bem brava com tanto erro de passe. Chutão pra frente.
jogada. Meteu a bola para frente. Osvaldo. Saiu a bola. Chutão para frente. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Está em boa posição. Que foguete! Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Bruno Pacheco, passe para frente. Chegou bem, recuperou a bola. A posição é boa. Osvaldo. Fim do primeiro tempo. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Começa o segundo tempo. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? E a defesa levou a melhor na jogada. Saiu ali na lateral. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Vinícius desarmou o adversário e saiu com ela. Isso aí é falta e o juiz confirma. Vinícius. Samuel Xavier. Esticou a perna, desarmou o adversário. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Jogou na frente para ver o que dá. Esse é um time que sabe o que fazer com a bola e também sem ela. Tem muita inteligência para não deixar o adversário jogar. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Arremesso lateral. Vinícius. Ele deu um chute forte para frente. Luiz Otávio mandou a bola para frente. Ele mandou a bola para frente. Será que ele vai chegar? Rafael, vem a batida. Que bola! Jogou a bola lá pra frente. Bruno Pacheco. Bateu pra frente. Foi bem no lance e fez o corte. Mandou a bola pro ataque. Olhou e cortou essa bola. Vinícius. Bola enfiada entre... Rafael Sobis! Ele estava ligado no jogo e conseguiu surpreender a defesa.
A metida de bola para frente. Chegou junto, roubou a bola. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Quase 90 minutos de bola rolando e nada de gol. Samuel Xavier foi bem na defesa, foi muito bem. Invadiu a área para tentar o chute. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Fez falta, sim. Deu o bico nela, o goleiro. Paulista. O chute. Gol! E esse é um gol de morte súbita. Não tem como reagir. Foi sensacional para quem faz. Horror para quem é outra lição de contra-golpe, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O Fortaleza saiu na frente. Legal, conseguiram a vantagem. Agora a questão é segurar o placar. Vai ter gente nova entrando em campo. Correta alteração, o cara tava um peso morto em campo, tinha mais é que sair. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. E ele consegue o desarme. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater. Charles. Agora é a vez de Rafael Sobis. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. O Fortaleza está conquistando um belo resultado. Paulão. Tentou o passe. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Metida de bola ali para o companheiro. Fez o lançamento para frente. Vem o passe. Chutou. Essa daí.